vendo, né? Agora você vê atrás do pico, vai pegar os dois de cada lado atrás, vai ser uma grau linda, hein? Porra. Tá? Aí, Canidia, você sobe, não fica fazendo. Vamos ajudar na moto de menina. Queima embreagem e sobe. Vai, Nejão, sobe, caralho. Calma, caralho. Tentando mijar. Não, caça não, tentando mijar. Só um pontinho aqui, a bateria da
filmando lá, dá um salve pra Tá filmando família. não, caralho. Tá filmando parado? ali, Tá ó, tá- parado. Tá Tá filmando, louco? você não fica piscando não? Lógico, dá tiro pra bateria. Pode ligar. Lá pra trás, não, lá atrás, lá atrás.